canal Lucas Souza. Vim trazer a atualização do bike check da minha bike, a Gils FRX. Agora vamos começar pela parte da frente da bike. Aqui ó, primeiro a suspensão uma RST Dirt, aqui mostra aqui em cima, cameraman. Aqui é uma RST Dirt, eu só pintei, da última vez ela era branca, então eu pintei ela de preta. Mudei a blocagem também, é uma blocagemzinha comum. Cubo, foca aqui ó, é Joytech, cubo Joytech. Aros em VMAX, que eu pintei também de preto, que era pra feio, como é que é o nome? V-Brake, tava aqui, daí eu tive que pintar. Daí deixa eu ver aqui ó, guidão Bomb Bazooka novo, atualização também. Luvinha não sei qual é, Shimano M395, Shimano, escaldinha normal. Passador de 7 velocidades, Shimano também. Agora vamos pro quadro, um Gils FRX, tudo. Pé de vela aqui ó, não sei se vai dar pra ver ó, aqui embaixo aqui, ó. Alívio, não sei se vai dar pra ver direitinho, alívio. Tem o guia de corrente é um Rup também, tá. E aí canote aqui ó, canote é Trust, banco DDK básico. Deixa eu ver o que mais. Ah, esse aqui eu não sei qual marca que é, mas é simples também. Simplesinho, graças a Deus. Câmbio Shimano Tournée TZ, básico também, que eu tive que comprar outro, que estourou, o outro foi parar dentro dos raios. Aí, olha, a corrente também é uma normal, aquela que eu não sei qual é o nome. O cassete eu sei que é Shimano é aqueles mais tipo pra dar um rio mesmo, que é aqui ó, se tu conseguir focar aqui ó, é bem, é tipo quase de BMX aqui na última, é bem rápido, então faz 8 velocidades. Aqui a coisa é da Joytech também, não sei se vai dar pra aparecer, mais ou menos, então vai. Aros em VMAX, bem, Aros, freio hidráulico, Shimano. Ah, esqueci de falar uma coisa. Aqui ó, foca ali ó. Pneus Downhill House. Os dois, da frente e traseira. Ai, como é que é o nome? Canote, acho que é não. A braçadeira, pequenininha é calote. E a centralzinha Neco e a mesinha da Gil.